Rosinha. A Rosinha canta e tu cantas com ela. Se pés as tuas mãos à tela. Eu sou a Rosinha, a tua amiga. Se queres que a Rosinha cante para ti, só tens que agarrar as duas mãozinhas. Podes até fazer uma roda com a Rosinha e as tuas amigas e cantar com elas muitas vezes. Rosinha, a tua boneca que canta e encanta, da Concentra.